E aí, caçadores, tudo bom com vocês? Aqui é a Monielle, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Galera, estou de volta com Free Fire e hoje, continuando a nossa série solo, eu vou fazer uma partida usando o token de recompensa. É um item que eu consegui quando eu atingi 5 emblemas, se eu não me engano. É um item novo aí que veio com um novo passe. Eu não tenho novo passe ainda nesse personagem, mas quando eu atingi essa meta aí dos 5 emblemas, eu consegui ganhar um apenas. E eu vou usar e eu espero que venha uma boa recompensa. E quero fazer essa jogatina também, essa partida, focada em alguma das armas que eu não uso, que eu já falei pra vocês no outro vídeo, que é lança, SVD, SVD eu usei no outro vídeo, né? E WM, enfim, essas armas, né, K98, que eu não tenho costume de usar. Eu espero que o toque de recompensa ajude, né, a encontrar essas armas. Então, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever aqui embaixo e simbora comigo! Então, esse é o token de recompensa, ó, um símbolo do grupo secreto dos assassinos, derrotando os inimigos enquanto carrega. Receberá recompensas extra, pode equipá-lo no menu de carregamento. Então, isso daqui eu ganhei quando eu atingi 5 emblemas. E aí eu equipei aqui, ganhei só um, então não posso desperdiçar. Vamos ver o que ele vai dar de bom pra nós. Simbora. Aqui ele aparece pra gente usar que nem o tesourinho. Ué, usamos. Não apareceu nada no mapa, beleza. Vamos cair em Clock Tower, que é onde tem bastante gente. A gente sabe que vai cair muita gente. Tem bastante loot também. Vamos cair sempre lá. Eu sempre tô focando esse personagem. Eu sempre tô caindo aqui. Eu tenho muita vontade de aprender a jogar de lança, galera. Porque o lança, ele é muito apelão. Caraca, eu morro de ódio quando eu morro pra um lança. E eu morro sempre quando eu tô jogando nas lives com a galera. A gente sempre é vítima de lança. E eu queria muito aprender a jogar com ele. Poder metralhar uns nojentos, infame ruim também com ele. Só por Deus, irmãos. Beleza, a primeira arma. Ok. Eu não observei se caiu gente aqui comigo. Ah, caiu um caraculão. Ah, bem aqui, caiu um. Caralho, tu é ruim pra porra, hein, filho? Tu não pegou nele ainda? Caralho, ele é foda. Ele... Caraca, eu não consegui acertar ele uma. É sério que eu não tô conseguindo acertar uma nele? Ele tá parado lá, ué, gente. Caraca. Ah, tem outro ali, gente. Pera. Tem uma aqui atrás de mim. Caraca, o que foi que aconteceu? Credo, parece que deu um... sei lá o quê. Ah, fala sério que o to... ó, gente, ó o token aqui. O token me deu 2 granadas de gel? Ah, me poupa. Desse jeito não vai rolar não, fi. Desse jeito como é que eu vou sobreviver com esse token? Ah, pelo amor de Deus, esse token tinha que ter me dado um trem melhor, né? Pelo amor de Deus. Mi. Fala sério. Você é besta? Ah, merda. E eu pensando que o token ia me dar um item, ó, oh, topzera da galáxia. O lança! Agora sim, galera. Nós vamos aprender a jogar com isso. Agora a cobra vai fumar. Ai, gente, que nervoso. Não sei usar a lança. Sério, não sei usar. E agora, o que vai ser da minha vida? Eu vou tentar usar. No primeiro que aparecer, eu vou jogar nele. Gente, outro lança! Beleza, tô com 5 balas de lança. Eita, de acho. Ah, tem 9. 9 capirotinhos. Ai. Cadê, gente? Ah, eu quero usar esse lança em alguém, por favor. Quero saber cadê aquele carinha que tava ali. Ó, drop ali. Tem um drop ali em cima. Bem aqui, olha só que beleza. Isso daqui é chama capirotinho, isso aqui. Que aqui vai encher de gente daqui a pouco. Não, vai ser besta. Que tanto lança é esse? Garena só coloca lança agora no Free Fire? Sim. Já é o terceiro que eu encontro nessa partida. O terceiro. O terceiro lança. Sério, isso?
Caraca. Tá beba, menino, sobe aí. A danja. Caraca, cadê esses nojentos? Falta quatro. Ó! Achei um ali. Tem um pra cá, gente. Tem um pra cá. Muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora. Ó o carinha ali, gente. Ó o carinha ali, ó o carinha ali, ó o carinha ali. Eu não sei a distância que pega o lança, mas nós vamos descobrir agora. Eu não sei se dessa distância já pega. Por que que ele tá correndo de mim? Menino. Meu Deus, é muito gostoso jogar de lança. Mas eu odeio jogar de lança, sério. Ou oh, odeio jogar de lança. Eu odeio morrer pra lança. Gente, morrer pra lança-granada é o fim da picada, sério. É o ó. É péssimo, é muito ruim. Eu tenho duas balas de lança. Justamente duas balas que eu preciso matar os dois capirotos que tá faltando. Peraí, deixa eu só equipar a 4x aqui. Falta dois capirotos, gente. Dois. Não vamos usar essas duas bichinhas neles. Cadê eles, será, hein? Eu vou andar, vou procurar. Vamos procurar. Vamos testar. Sem medo, que coragem é que tem. Aqui tem coragem. Tem nada. Tem coragem nada. Que medinho. Vamos caçar eles. Hora da caçada. Ai, gente do céu, o lance é muito apelão, meu Deus. Eu tô bem no meio da safe, né, galera? Tô pedindo pra um tiro de um tiro bem na cara aqui. Ó o carinha ali. Ó o carinha ali. Ó o carinha ali. Pega. Uma bala pra tu, uma bala pra tu, uma bala pra tu. Será que pega? Pega. Eu amo lança, gente. É muito bom, meu Deus. Caraca, muito bom, gente. Boa, gostei do lança. A próxima eu vou tentar experimentar a WM e a K98, tá bom? Não esqueça de sentar o dedo no like e de se inscrever aqui embaixo, beleza? Beijo e até a próxima. Tchau, tchau.